Ai, a Melissa ver maquilhagem. Já és linda, mulher, ainda precisas disso. É só para realçar que já é bem linda. É? Ai, está testando coisas da Chanel. Isso é falso. Os sonhos destruídos. E este? Também, mas é falso. Nota, as coisas para experimentar são falsas. É isto que as crias fazem quando chegamos, vou pôr também. Vou pôr quando encontramos pôr. Maquilhagem, é isto que nós fazemos, começamos isto. A maquilhar-nos com as coisas que encontramos aqui. Vamos ao pé da nossa mãe para dizer-lhe, e ver qual é a reação dela. Vamos aqui as duas. Isto é giro, vou comprar esta sombra. A coisa mais linda, os olhos pintados de azul e as bochechas todas vermelhas. Agora eu vou chegar ao pé da minha mãe e ver qual é a reação dela. A Alice também está fazendo. Espera, com outras marcas para experimentando, vou ficar só por aí. Pois, claro. Suja, espera aí. Olha lá tu para ali. Espera, vou ter que usar um bocadinho de baba. Não! Estou a deixar numa mãe. Nós pintamos. Giras até. Agora vamos ao pé da mãe. É sombra, essa é que estraga. Agora vamos andar assim. O resto do dia. Não digas nada agora. Perdemos a mãe agora. Olhem bem, é isto que nós fazemos quando vamos a uma loja de maquilhagem. É isso que brincar em casa, fazer coisas assim é exagerado. Aqui vê-se melhor, olha. A Alice está fofa, a Alice fica sempre fofa. Eu pareço a Cleópatra. O teu olho, os teus olhos é que estão maus, o resto está giro. Nós queremos mostrar à mãe, só que agora ela desapareceu. Agora que nós íamos gravar a nossa reação, os papas desapareceram. Coisa mais linda, a mãe. Eu gosto da minha. Nós maquilhámos de graça. Ai mãe, que fedor, perfume de homem. Pois, ai, olha lá. A Alice andou a experimentar perfumes de homem. Eu quero elogios esta loja. Se vocês estão a gostar deste vídeo de maluqueiras, deixem já aí o vosso gostinho. A cara da Alice. Em busca da mãe. Os olhos azuis. Tenho os olhos. Agora tenho os olhos azuis a dobrar, apesar de dizer que os meus olhos não são azuis. É assim, a sombra fica bom para usar, mas não fica giro de maquilhagem. Pois. Usamos sombra. Eu nunca andei maquilhada cá fora na rua. Que é a Alice. A Alice parece chegar ao pé dela dando duas chapadas na cara. Ou que dizem que era muito linda e a Cori. Pois. E a boca vermelha. Porque a Alice é uma folhinha de papel pálida. Mas é linda. E agora nós encontramos, vamos gravar a reação deles. Vamos tirar aqui para a loja. Mete o Chanel. Mete o batom. É Dior. É Dior. Andámos a pintar-nos. Olha, usámos sombra como blush. É uma na cara, sim. Sim, mas usámos sombra na cara. Para estar linda, parece que Cleópatra outra vez, não é?